Olá! Em outro vídeo do canal, discutimos os resultados do trabalho de Silva e colaboradores e demonstramos que o controle eficiente de ferrugem do cafeeiro demanda 3 pulverizações, de novembro até abril. Também dissemos que, alternativamente, o controle até dezembro pode ser feito via solo, com granulados WG e integrado ao controle do bicho mineiro, restando assim apenas as 2 pulverizações seguintes. Resultados semelhantes foram encontrados por Mendonça e Matiello, 2018. Neste ensaio, todos os tratamentos com 3 aplicações de fungicidas, de novembro a março, foram eficientes no controle da ferrugem e da cercóspora, comparados a testemunhas sem pulverização. Assim, podemos sugerir 1 aplicação de orquestra, mais o espalhante Dash em novembro, mais 2 aplicações da mistura orquestra mais comet mais Dash, uma em janeiro e outra em março. Ou ainda, 2 de orquestra, uma em novembro e outra em janeiro, mais uma de ópera em março. Ou o Ativum em novembro, mais 2 de ópera em janeiro e em março. O Ativum é só fungicida via foliar. Neste outro experimento de Krugling e Matiello, de 2018, os dados mostram que o verdadeiro tem perdido a sua eficiência no controle da ferrugem, já que esse produto vem sendo usado há mais de 15 anos, repetidamente, nos cafezais. A sua aplicação em novembro, mais 2 pulverizações, uma em janeiro e outra em março, não foi melhor comparado aos demais tratamentos com apenas 2 pulverizações, uma em janeiro e outra em março. Assim, deste experimento, podemos recomendar 1 aplicação de ópera em dezembro e outra de ativo em março, ou vice-versa. Alternativamente ao verdadeiro, podemos recomendar o Premier Plus, que é composto do imidaclopride mais o triadimenol, em novembro. Existem produtos formulados com essas moléculas, tanto da Adapar quanto da Bayer e da Nortox.